Lado esquerdo, vou perdendo a posse de bola e o Renner dá o contra-ataque, tem na frente, devolveu, tenta avançar, ainda Felipe, junto com o Rafinha, volta para ele, Felipe em cima da linha lateral praticamente, é obrigado a voltar para trás, deixa a marcação, lançamento feito na área, João Lucas, ajeitou, Barroizinho caiu, sobrou João Lucas. Busca recomeçar ali com o Rafinha. E conseguiu o passe, cara. Olha o passe perigoso. Barroi vai sair na área. Ele...